encerrar a nossa reunião pública, eu queria aqui fazer um esclarecimento, um comunicado, a pedido aqui da Secretaria-Geral, que é, a partir de hoje, além das deliberações do bloco da pauta do realizada no começo da reunião, hoje já fizemos assim, doravante será sempre assim, ou seja, o bloco será deliberado em como primeiro item da pauta, né? Então, além dessa novidade, teremos mais uma que estamos divulgando em tempo real as informações sobre decisões que deliberamos aqui em reunião pública, né? Isso já começou hoje, né, com relação ao bloco. A página de acesso da internet é a mesma, da ANEEL, não muda isso. Então, por meio da qual divulgamos a memória da reunião, aproveita a oportunidade, então, para também lembrar que toda semana, a partir da quinta-feira, os vídeos da reunião, separados por item, né, estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Quer dizer, na verdade, aqui é apenas uma informação para compartilhar com todos, na linha da busca da agilidade e da transparência, mais alguns passos que estamos dando nessa direção. Era só essa informação. Então, sendo o último item da pauta que acabamos de deliberar, eu declaro, então, encerrada essa 45ª reunião pública ordinária da diretoria. Um bom almoço a todos. Pode ser. 2:30.